é o presidente de Estados Unidos, Donald Trump, alabou los esfuerzos de los equipos de resgate que em estos momentos trabalham em las tareas de salvamento de los 13 atrapados em una cueva do norte de Tailândia desde hace más de 2 semanas, a los que calificó de muy valientes y talentosos. Estados Unidos está trabalhando muito estrechamente com o governo de Tailândia para ajudar a sacar a todos os meninos de La Cueva Y ponerlos a salvo. Gente muito valiente Y talentosa, escreveu o mandatário em sua conta personal de Twitter. Cabe señalar que é o equipo de resgate, liderado por las fuerzas especialistas tailandesas, que hace unas horas comenzó a evacuar a los menores, cuenta com la presencia de buzos de Estados Unidos, Austrália Y Reino Unido, entre outros países. Hasta el momento reinsálido de la gruta 4 ninos Y outros dos habrían logrado llegar de ala lama da caverna 3, donde los equipos de socorro reinstalado um campamento provisional Y o que se encontrariam fuera de peligro, de acordo com la cadena CNN, apesar de que debido à dificuldade do trajeto subaquático, as autoridades abençoam pesado em princípio esperar a que acabara a temporada de monzón para levar a cabo o rescate. O temor é que começará a escasear o oxigênio no interior de La Cueva, acabado precipitando o salvamento. Em total, 12 ninos Y adulto, que formam parte de um equipe de futebol, desapareceram no passado 23 de junho ao quedar atrapados em La Cueva Tanluang, na norte na província de Chiang Rai, de lá que não puderam sair ao ver-se surpreendidos por uma súbita tormenta que inundou parcialmente a caverna e impediu sua saída. Tras vários dias de buscada no interior de La Gruta, é o 2 de julho dos buzos britânicos localizaram ao grupo, sano Y salvo, a mais de 4 km de profundidade. Mas a NOTSIASANIMIS LAS IMAGENES QUE MARCA o RESCATE, fuente, 24 horas.